Fala, galerinha. Estamos aqui mais um vídeo, Rapé Detectorismo. Estamos aqui na florestinha. Hoje, pessoal, sem querer, achei uma antiga ruína. Não sei o fundamento dessa ruína, mas logo mais vou dar uma pesquisada. Não sei se vai dar para você ver direito. Tem umas pedras, pessoal, aqui, ó. Então, galera, eu cheguei aqui e deparei com essa situação aqui, ó. Olha só como é que é isso. Não sei o que é, mas era uma entrada de alguma coisa aqui, viu? Vai até ali, vai até aqui, mais ou menos até aqui, ó. E pessoal, né? Não sei se é muito antiga não, mas eu acho isso aqui. Ele tem essa espessura aqui, ó. Não sei se é cimento, o que é feito isso. Eu sei que isso aqui no meio é tijolo. Deixa eu ver aqui. Esse aqui é tijolo. Agora, não sei se é cimento, o que é isso. Agora, já isso aqui tá mais moderno. Botaram cimento, alguém tentou reforçar. Mas essa daqui é antiga. Entendeu? Aí, ó. Deixa eu passar pra cá. Deixa eu afastar um pouco. Essa árvore tá meio que tá segurando a estrutura. As raízes nela aqui, ó. A raiz aqui tá, ó. Penetrou aqui. Olha que bacana. Aí, ó. Essa é a estrutura. Vou dar uma pesquisada aqui. E depois eu falo pra vocês o que que é isso. Isso aqui é feito com aqueles tijolos antigos. Entendeu? Ela vem até aqui. É como se fosse um muro, pessoal. Se fosse não, é um muro, né? Ele é constituído de pedras e tijolos. Aí ele vai até ali e acaba ali assim. Vamos ver esse acabamento dele aqui. Estou aqui na floresta, vim fazer uma prospecção hoje. Só que é muito lixo, pessoal. Muito lixo aqui, pessoal. Só joga. Bom, ela vai direto. Eu tô vendo que ela vai direto ali, mas aonde acaba eu não sei. Eu sei que aqui caiu estrutura bastante dela. As pedrinhas ali já perto da praia. Show, pessoal. É isso. Fala, humildes, estou aqui na florestinha por aqui. Vou fazer uma livezinha aí, ver se dá certo. Pra vocês verem a caçada do rapé. Vou preparar aqui os aparelhos. O pedestal tá aqui, vamos começar. Fé.
aqui achei um ferro. E aqui tinha uma pita, um pé de árvore. Era isso. Uma lata de cerveja bem antiga. Beleza? Mais um sinal aí. Aí, pessoal, possivelmente um ferro, mais um ferro aí. Aí, pessoal, olha o tamanho desse arame. Não sei se dá pra ver na câmera. Olha o tamanho desse arame que o detector encontrou. Minúsculo, gente. Minúsculo. Aí, pessoal, mais um sinalzinho aí, ó. Um dipping point. Pedaço de lata, pessoal. Aí, pessoal, mais um sinalzinho aqui que eu achei. Infelizmente, ó,
que é bom trazer a luva. Mais um sinalzinho aqui. Ali. Mais uma lata, pessoal. Bom, como o detector pequeno não pegou, vamos usar o grande. Chapa de ferro. Isso aí, vamos que vamos. E pessoal, não é o sinal não, mas olha que coisinha bonitinha. Uma pedra bem branquinha. Gostei. Que bom. Aqui, pessoal, mais um ferrinho. E sabe que eu não me está valendo.
É só pra você que procura um caça em floresta aí, você que tá iniciando no hobby. Tô usando uma ferramenta aqui da minha terra, conhecido como chibanca. Não sei aí na terra de vocês. Deixa aí nos comentários. E o mais importante, fechar o buraquinho aqui onde a gente cavou, né? Porque se um dia alguém reclamar que você tá caçando, você fala que não tá agredindo a natureza. Aqui ó, cavei, fechei, tá tudo ok, né? Deixa aí nos comentários aí se você faz isso também. Aí pessoal, mais uma caçada. Também vamos aquela árvore ali, ó. Gigantesca. Pequenininha. Nada. Só vocês que caçam em mata, em praia, em qualquer lugar, é de suma importância tomar bastante água para hidratar o corpo. Saúde, não tá muito gelada não, mas o importante é estar hidratado. Vamos continuar as caçadas. Aqui, vou colocar o pedestral aqui, não vou nem parar de usar o vídeo, está ali, o objeto está aqui, ao vivo. Mais uma lata, pessoal. É um embrulho tipo de alumínio. Vamos jogar fora. Aí, pessoal. Tô aqui já na parte mais alta da floresta. Detector já achou dois pontos. Um que é aqui e o outro que é ali. Então, aqui vamos. Pensei que era mais uma latinha, né? Mas ó, é ferro. Mais um ferro aí. Tá aqui. Agora vamos pra esse local aqui. Tô guardando o ferro aqui. Não tá tão fofo. Olha o que é. Uma tampinha, rapaz, no meio da
Meio da mata. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Tem. Elas perseguem a gente tudo quanto é lugar, cara. É doido. Marca aí nos seus comentários. De que será essa tampinha? Dá nem pra ver, pessoal. Com o tempo ela se desgasta mesmo. É isso. Pessoal, eu tava aqui caçando na mata. Aí eu digo, eu vou deixar a chibanga aqui, que ela tá muito pesada. Aí saí por ali. Fui bem longe, voltei. Quando voltei, perdi a chibanga. Já passei mais de 20 minutos procurando ela. Aí fiz todo o trajeto novamente, achei. Tava no mesmo lugar onde deixei nessa árvore aqui. É mole, mas aí eu rodei muito. Pensei que tinha perdido de vez ela. Mais uma vez, caí na besteira. Galera, esse foi o achado de hoje. Essa estampa de cerveja antiga, que eu não sei nem que marca é, mas sei que é antiga. Muito ferro. Um canivete possível militar, um canivete militar. Ferro, ferro. Isso aqui que eu achei interessante, não sei o que é. Se alguém souber, bota aí nos comentários, por favor. Tampinha, ferro. Barra de ferro, essa cor de ferro. Uma moeda de 50 centavos de 1995, 10 centavos. Deixa eu tirar a pazinha aqui. Um zíper, várias munições deflagradas, possivelmente calibre 762. E algumas quebrou na retirada porque o solo é muito duro. Solo duro, ruim, tirar seco, que tá muito seco. Então a caçadinha de hoje rendeu isso, galera. Quem gostou, deixa o seu like, deixa aí um comentário. Quem quiser a segunda remessa da caçada na floresta. Essa parte não deu para gravar porque o a memória aqui do celular tá pouca, mas é isso aí. É o que deu para tirar hoje. E lembrando também que eu achei uma sacola daquela supermercado grandona, reciclável, retornável. Valeu, pessoal. Grande abraço.